Olá pessoal, Alex aqui da Demais Imóveis. Demais Imóveis, a sua imobiliária aqui em Itanhaém, litoral sul de São Paulo. Pessoal, chácara em condomínio, Peruíbe, pertinho aqui de Itanhaém. Pessoal, condomínio fechado. Maravilha, pessoal, 2.400 metros de terreno. Área construída, gente, 300 metros de área construída. Idade da construção, pessoal, 4 anos, tá? Olha que bacana que você tem aqui. Tem pé de fruta aí, viu, pessoal? Tem aqui, ó, mandioca, milho, coco, laranja, banana, caju. E olha que gostoso. E o interessante que ele fez, você consegue dar a volta, tá vendo? Ele cimentou a lateral todinha. Ó, o muro é tudo dele, tá? Você consegue dar a volta. E olha isso daqui, pessoal. Que coisa linda, tá? Condomínio fechado, a gente já conhece esse condomínio, vendemos aqui já há um bom tempo aí duas chácaras aqui dentro, tá? Ali, pessoal, aqui é rico em água, lá já não pode mexer. Tem casas ali, tem casa ali, tem ali, tá, pessoal? Tem a cachoeirinha que desce lá de cima, que passa por aqui. Se você quiser fazer, pessoal, ó, vou até mostrar aqui para vocês, ó. A plantação tá aqui. Olha que gostoso, pessoal. Tô descalço aqui, ó. Nossa, que maravilha, viu, gente? Eu amo isso aqui também, tá? Você tem a praia, você tem o verde, você tem a paz. Tá vendo, gente, ó? Olha a água limpinha, gente, ó. Ó. 24 horas descendo da nascente. Toda chácara aqui tem isso daqui, pessoal. Se você quiser fazer um laguinho, ele falou, ó, ele deixou preparadinho aquela parte que vocês estão olhando ali, tá? Se quiser fazer, tá, gente? Você vê, ó, olha a água, gente, ó. Olha que coisa linda, ó. Ó. Escuta o barulhinho, pessoal. 24 horas, gente. Paz, sossego, tranquilidade. É aqui, pessoal. Passarinho, tucano. Tá vendo? Aquela parte não pode mexer. Então você vai ter isso daqui, ó. 2.400 metros de terreno de chácara. 300 metros de área construída. A casa principal tem 4 suítes, coisa mais linda. Tem lareira, tem ali a hidro, pessoal. Tem sauna, que eu vou mostrar tudo. Fica até o fim, pessoal, que vale a pena, tá? Deixa eu mostrar essa parte aqui que eu tô dando a volta. E olha que bacana. Tem bastante chácara aqui, viu, pessoal? A maioria aí, pessoal de Peruíbe, tá, hein? Já vi a casa aqui, a mulher era de Peruíbe, de... Tá, hein, gente? E legal da casa, tá vendo? Ela foi construída no meio. Aqui, ó, é a sauna. Onde tá a sauna, onde tá a banheira, a hidro aí, né? Aqui tá a piscina que eu já vou mostrar. E a casa, gente, ó. Essas duas portas de vidro que vocês estão vendo aí. É três, na realidade, aqui, ó. É dos três, das três suítes dessa parte. São quatro, tá? Uma suíte tá aqui. A outra tá aqui no meio. E a outra, pessoal, tá aqui, ó. Eu vou subir aqui. E a outra fica de frente. Olha que legal que ele fez aqui também, ó. E olha que gostoso, pessoal. Tudo madeiramento de primeira. Fizeram para ele, tá, pessoal? Não fizeram para revender. Construíram para eles. Tem um toque aqui da esposa dele também, que fez toda o... Vou mostrar para vocês lá dentro também. A pia, né? A parte de cima lá. Ó, pessoal, ó. Madeiramento, coisa mais linda. Bastante iluminação. E olha que gostoso que você tem aqui, ó. E legal também, ó. Ele colocou a tela. Essa tela aqui, gente, na hora que você for abrir, ó, só vou mostrar aqui pra vocês, olha que legal, ó. Ela tira, tá vendo? É prático, fácil. Porque aqui tá numa área de mato, né, pessoal? De verde. Então, pernilongo vem mesmo, tá? Então você coloca aqui, ó. Olha, facinho, pessoal. Tirou. Tudo em alumínio, com vidro. E olha o espaço. Que gostoso. E não terminou, ó. Aqui você dá a volta. Ali tá a área gourmet. Aqui tá, que eu já vou mostrar, ó. Tá aqui, ó, que eu já vou mostrar. Mas deixa eu finalizar essa parte aqui, ó. Então aqui, ó, as três suítes, né? Vale a pena, pessoal. Condomínio fechado. Vou ter imagem aí da... É, uma parte pavimentação, asfalto. Depois só um pouquinho de terra, gente. Muito bom o acesso também, tá? Você que tá em São Paulo, interior, Praia Grande, Santos. Passou a entrada aqui de Peruíbe, primeira direita. Você já vai... Vim aqui nesse condomínio, tá, pessoal? Ó, olha que madeiramento bonito. Um grafiato aqui, ó. Bonito também. E olha que gostoso que você tem aqui. Tá vendo? Ó, ele pegou a lateral todinha, ó. Ele foi rodando, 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 dá a volta.
dá para fazer caminhada, dá para andar de bicicleta. Já pensou nisso já, né? Tem a filha dele. Tá vendo, gente, ó? E aqui já é outra suíte, é a quarta, tá? São quatro suítes, mesmo padrão, ele colocou a tela. Olha que gostoso você tem aqui. Dá para você colocar aí 3, 4 automóveis aqui coberto, né? Olha o madeiramento, gente. Que coisa linda. Tem um sótão ali. Olha que bacana, pessoal. Ó, estão construindo na frente. Ó, tem cana aqui. Ali, gente, ó. Ele fez para guardar escada, coisa de piscina. Tá vendo? Olha que bonitinho, ó. Revestimento. A janela ali em alumínio. A porta em alumínio. O poste já é o padrão novo. Tudo ligadinho, tá? Tem Wi-Fi também, sim, tem Wi-Fi, tá, gente? Não vai ficar sem Wi-Fi aqui, não. Ó, tudo com calha. Ó, ó os fios onde ele passou, gente, ó. Colocou o cano ali, ó. Tudo com calha. O ralo aqui, ó. Nessa lateral. Tá vendo, pessoal? Dá a volta aqui, ó. Ó, tudo com... Gostei dessa telinha, viu, pessoal? Vou comprar dela. Gostei, muito bom, que é fácil e prático até pra limpar, né? Pra lavar. Mulher que vai gostar, né? Ó, colocou aqui, ó, pingadeira. Esse aqui é da cozinha. E olha que paz, gente, ó. Escuta aí, ó. Coisa linda, né, meu? Muito bom, né, gente? Vou dar a volta aqui, ó. Pessoal, vai ser um vídeo longo aí, mas vale a pena, tá? Ó, o ralo tá aqui também. Dei a volta aqui, ó. Saímos aqui na piscina novamente, que eu já vou mostrar. E eu vou começar por aqui já, gente, ó. Olha aqui. Câmeras, tudo com calha. Ó, o passarinho fez um ninho lá em cima, na luminária. Olha que madeiramento, pessoal, coisa linda, tá? Refletor. Piso aqui, é um piso muito bonito. Aqui, ó, você tem o forno. Pessoal aí de São Paulo que fez. Tem aqui, ó, a churrasqueira com granito. E o fogão, usaram bastante também, gente, ó. Fogão a lenha. E olha que legal que ele fez aqui, gente, ó. Lembra que eu falei aqui da pia? Torneira quente ali, pessoal, ó. Madeira, tijolinho à vista. E olha o revestimento aqui também, ó. Que bonito, ó. Bastante tomadas que a gente tá vendo aqui, né? E olha aí, pessoal, ó. Olha que paz. A piscina vocês viram aí, pessoal. Agora é 10h30, tá? 10h30, ó. Pega o sol o dia inteiro. Porque a área que foi feita ali, ele já pensou nisso, né? Então você está na área gourmet aqui, ó. Criançada brincando ali. À noite aqui. Olha que bacana, gente. Vou começar aqui pela cozinha. Já tenho aqui, ó. Uma porta, balcão aí de vidro com acabamento em alumínio. A soleira ali, ó. Tudo em... Essa aqui é granito. E olha que cozinha, gente. Bonita, né? Acabamento em gesso. O mesmo revestimento que está aqui, ó. Está usando bastante, gente. No frio vocês vão usar aqui, ó. Friozinho. Verãozão, pessoal, fecha essa porta aqui, ó. Vai usar daqui pra lá, porque já tem uma pia, né? Então tá usando bastante isso aí hoje. E olha o espaço. 300 metros de área construída. 2.400 metros de terreno. Chácara em Peruíbe, condomínio fechado, tá? Olha que acabamento bonito ali em gesso. Olha que luminária. Feito para eles, tá? Tá aqui, ó. Olha que bacana essa mesa aqui, gente. Gente, tá o drone aí. Não consegui subir. O meu piloto tá na aula hoje. Até subi ele, mas não consegui regular ele, tá? Eu tenho imagem de drone que merece, né? Mas agenda uma visita, pessoal. Vem conhecer que vale a pena, viu? A localização vocês vão amar. E a casa também vocês já estão amando já, né? Olha o tamanho dessa sala. Ali a lareira usa, pessoal. Ele falou que usa. Isso é gostoso, hein? Bacana, né? Gostei. Ó, tem a outra porta aqui da garagem. A ventilação, a quarta parada agora, né? Você vê que a casa foi construída no meio, ela pega a ventilação de todos os lados, tá? Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha que bonito. Olha aí, pessoal, ó. Cimento queimado, né? Coisa linda, gente. Olha que porta-balcão. E olha o que ele fez aqui, gente, ó. É uma resina. Olha que bonito que ficou. Tá aqui o fogão, tá aqui o forno, tá? Tá, olha o tamanho dessa pia, gente. Olha que bacana aqui. Lembra? O vitroso. Olha a paisagem que você tem aqui, gente. Pensou que gostoso, ó. Você tá vendo o verde ali. Tem coisa melhor, gente. Vamos lá. Aqui tem a lavanderia, tá? Fechou a porta aqui, ó. Tá bem fechadinho.
Olha o tamanho dessa lavanderia, gente. Tudo branquinho, revestimento até o teto. Acabamento em gesso, luminária de LED. Ela colocou aqui também, olha que bonito, gente. Ó, cimento queimado, uma cuba bem grande. E aqui, ó, tem um armarinho para despensa, guardar alguma coisinha, produto de limpeza, máquina de lavar tá ali. Ali também, gente, em alumínio com tela. Fechou a porta aqui. Olha que piso bonito. Soleira aqui em granito. Vamos finalizar essa parte aqui da sala. Pessoal, agenda uma visita, tá? Vem, pessoal, conhecer. Você que é comprador, achou, gente. Ó, olha que bonito. Com tela, ó, ó o vento, ó. Tem que fechar, né? Porque pega a ventilação. Olha que lareira bonita. Deixa eu mostrar ali pra vocês. Coisa linda, pessoal. Olha que gostoso aqui, ó. A noitezinha. Deixa eu mostrar esse canto aqui. Ó, tudo com spot. Luminárias. E ali, gente, a gente tem um lavabo. Pisão bonito. Pingadeira aqui, ó. Soleira em granito. E aqui que eu falei, pessoal, ó. Olha que coisa linda essa resina. Tudo foi a esposa dele que fez, tá? Fez um curso aí, ó. Ficou muito bonito, viu? Gostei, viu? Vocês vão gostar da suíte. Ó. Acabamento em gesso. Luminária de LED, sobrepor aquele branco quente, dá um charme. Alumínio, aqui é um revestimento. E aqui, ó, já é outro revestimento, tá? Olha que bonito. Tem essa porta aqui, ó. Olha que silêncio que ficou. É um lavabo para quem tá na sala, né, gente? Tá na sala, tá na cozinha. Vamos lá, já deu aí 11 minutos. Tem esse espaço aqui. Aí, gente, ó. Deixa aí os comentários, pessoal, o que vocês achou, tá? Aqui, ó, já é a primeira suíte. Vou começar por essa daqui, tá? Ó, essa daqui, lembra que eu falei que dá para frente aqui da garagem, para frente do portão. E olha, gente, ó, luminária de LED, branco, branco quente, nem precisava, né? Aqui, que bacana aqui, gente, ó, dá uma olhada, gente. Porta em balcão com tela, pingadeira em granito, alumínio com vidro. O lado que você abriu aqui, você vai ver o verde. Então, primeira suíte. Aqui, ó. Já é o banheiro aqui da suíte. Tudo em granito. Aqui, pessoal, ó. Olha o que a esposa dele fez com a filha, ó. Isso aqui, ó, é daqui, ó. Tudo daqui, ó. As folhas, né? Planta, né? Ó. Tudo. Coisa linda. Gostei, viu, pessoal? Muito bonito, diferente. É uma resina. Aqui as plantas, né? Que tava aí, que eles tinham aí, né? Revestimento até o teto, acabamento em gesso, o box vidro com alumínio, o nicho ficou muito bom aqui também, ó, ficou grandão, alumínio. E olha aí, pessoal, ó. Primeira suíte. Aí, gente, ó, que bonito, ó. Aqui é uma florzinha, ó. Primeira suíte, a segunda. Fizeram para eles, tá, gente? Não, não foi fizeram para revender. Tudo coisa boa, tudo coisa de primeiro. Piso lindo também, ó. Que piso bonito. Tudo em granito. Aqui também, gente, ó. Tudo daqui, ó. Pegou do quintal as folhas, tá vendo, ó? Olha que bonito que ficou. Acabamento em gesso, box, alumínio, vidro. Coisa linda, tá? E aqui, ó, a segunda suíte. Olha que bonito. Que paz, hein? E aqui também, tá vendo? Aqui já dá pra lateral. Lembra que eu mostrei? Onde vocês olharem atrás não pode mexer. Provavelmente aqui amanhã depois a pessoa vai construir. Mas, ó, você tem atrás e você tem naquela lateral ali também. Isso é bem grandinho, viu, gente? 300 metros de área construída, tá, pessoal? Quem tá chegando agora aí, são quatro suítes. Ó. A terceira. Vou mostrar aqui a suíte e depois já mostro o banheiro, ó. Tudo padrão, tudo igualzinho, tá vendo? Luminária, bastante tomadas. Olha que bonito aqui. Tudo aquele branco quente, né? Daquele charme. Porta bonita também, gente. Olha que porta bonita. E aqui, ó. Esse banheiro já mudou a tonalidade, tá? Pingadeira. O piso é tudo o mesmo piso, né? Os banheiros que muda, tá?
Ó, que bonito aqui também a bancada, com resina aqui também. Esse já é o maiorzão, tá? Um revestimento ali, ó, até o teto, acabamento em gesso, box, vidro, alumínio. E esse já é maior também, ó. Aí eu gostei dessa parte que eles fizeram aqui, né? Eles aproveitou a parede todinha, ó. Alumínio. E olha aí, gente, ó. Terceira suíte. Então tem para todo mundo aqui. E aqui a quarta suíte. Falta mostrar agora, pessoal, a piscina, a banheira ali, né? A hidro, né? E a sauna. Olha, é o mesmo padrão do outro banheiro, grande também, tá vendo, gente? Ó, são quatro suítes. Bonito esse revestimento. Ali também é cor diferente. Capricho, né? E aqui, ó, o dormitório da quarta suíte. E aqui também, ó, você dá... Lembra que a gente mostrou, né? Vamos lá agora, pessoal. Olha aqui, guarda-roupa bonito ali, tá o Alex. Demais imóveis. Pessoal, valendo lembrar, Peruíbe, condomínio fechado, chácara, 2.400 metros de terreno, 300 metros de área construída, portaria, segurança, tudo de bom, gente. Para quem quer segurança, tranquilidade, paz, pode agendar uma visita. Gente, deixa eu mostrar aqui, ó, a sauna, e já vou para a piscina, já vou finalizar. Lembra que a gente deu a volta aqui? Ó, a gente estava ali, o Alex pegou, deu a volta aqui, ó. E a brisa tá correndo, gente, ó. Olha que bonito aqui, gente. A parte aqui da sauna e da hidro, ó. Ó, da banheira, ó. Olha. Ah, detalhe, gente. Legal, ó. Você tá na área gourmet. Tá lá. Você tá aqui na piscina. Não vai entrar dentro do imóvel. Você vai usar aqui, ó. Tudo com grafiato, a tomada boa. As portas também, gente, ó. Olha que porta bonita. Mostrar, né, gente? Mostrar detalhes. Já vem já para só conhecer o lugar e comprar, gente. Ó. E aqui também, ó, que bonito. Ó, tudo daqui, pessoal, ó. Olha aqui, ó. Que bonito, gente. Gostei, viu? Ó, tudo daqui, ó. Folhinhas, milho, ó, que bonito, ó. Espelho. Então você vai usar aquele nicho grandão, revestimento até o teto, luminária de LED, box, vidro, alumínio, o vitrozinho alumínio. Então você vai usar aqui. Fechou a porta. Aqui, ó, para quem quer ficar na sauna, deixa eu fechar aqui, ó. Ó, com vidrinho. Olha aqui, que bacana, gente. Olha que gostoso, que aconchegante aqui, ó. Então aqui a roupa sauna, tá aqui, ó. Olha aí, gente, tá quente, ele ligou para mim aqui, ó. Aí, ó, pessoal, ó. Põe um pouquinho de eucalipto, né? Ó, olha que gostoso. Que você tem aqui, ó. Deixa eu ver se marca alguma coisa. Aqui, ó, o banquinho, luminária. A porta tá aqui. Saiu da sauna, vai direto pra ir, ou pra piscina também, né? Ó, tudo certinho aqui, ó. Ah, a piscina tem aquecimento solar, tá, pessoal? Esqueci de falar. Tá? A piscina tem o aquecimento solar. Aqui tá as instruções. Chega aí, pessoal, 36 graus. Pega, porque pega o sol o dia inteiro, uma área boa de... E à noite faz aquele friozinho gostoso. Isso que é o... É o... A cereja, né? Do casa em chácara. De dia você tem o sol. E à noite, você vê que nem ar-condicionado ele tem. Porque ele falou, Alex, à noite é muito bom aqui. Aquele friozinho gostoso, tá? Ó, luminária. Colocou aqui, ó, aquelas telhas muito bonitas. Madeiramento tudo novo. Crasteira de vidro. E aí, pessoal, o que você me diz? Deixa aí, pessoal, nos comentários. Tudo de vidro. Tem a tela ali também. Abriu. E aqui você tá aqui, pessoal. Pensou finalzinho de tarde? Aí, pessoal, olha que coisa linda, gente. Muito bonito, né? E olha aí, ó. Essa é a grandona, tá, gente? Ó, hidro. Que maravilha, pessoal. Ó, dos dois lados, você pegou. Contato aqui com a natureza, tá bom, gente? Vou agora mostrar, ó, tudo do painel solar, tá? Aqui, ó, antiderrapante, tá? Piso bonito. E vou mostrar a piscina aqui agora, pessoal. Já vou finalizar. Agenda uma visita, gente.
vale a pena. Coisa, ó. Aqui tem a ducha, quem quer tomar um banho gelado, tem aqui para brincar de basquete, ó, mármore branco. A volta aqui também, ó, com mármore. E a piscina tá aí, pessoal. Eu não peguei a medida, mas eu vou deixar na descrição, ele vai passar para mim, tá? É uma piscina de vinil. Aqui tá o motor, acabamento aqui, ó, tudo em mármore. Tem o banco molhado, tem a hidro que vocês estão vendo, a cascata tá ali. E é isso aí, pessoal, não tem mais o que falar, né? É agendar uma visita e comprar, pessoal. Vale a pena, tá? Casa, chácara, Peruíbe, condomínio fechado. Pena que eu não consegui subir o drone, mas o lugar é muito bom. É área de chácara, bastante moradores tem aqui. Principalmente na pandemia, né, pessoal? Muita gente veio para morar, né? E acabou ficando, gente. Tá bom, pessoal? Mais um vídeo. Você que não é inscrito, se inscreva, compartilhe, comente. Pessoal, eu, Alex, se eu tivesse dinheiro, comprava. Que vale a pena, pessoal. Aqui, trazer a família, fim de ano, passar com os colegas, parentes aí, né, gente? Olha que gostoso, olha que paz. E segurança, né? Isso que é importante, você tem a segurança, gente. Para mim, entrar ali foi RG, nome, ele teve que autorizar, então isso é legal. E é pertinho do centro, gente. É pertinho aqui do centro de Peruíbe. Um centro de Peruíbe muito bonito, as praias. Quem não quer praia, quem não quer ficar aqui na chácara, vai para praia. Então é tudo de bom. O acesso é fácil. Metade aqui, pessoal, é rua pavimentada. Depois só um pedacinho de rua de terra. E fácil para chegar. Tá bom, pessoal? Mais um vídeo. Demais Imóveis.